Olá, eu sou Ernesto e vou dar aula 8 para vocês, que trata do Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, o IDEB, o principal indicador educacional do país. Quais são os objetivos da aula de hoje? O que a gente vai olhar na aula de hoje? Aprender o que compõe o IDEB, quais são os componentes, o que está por trás desse indicador sintético, como interpretar cada um desses componentes e quais são pontos de melhoria que esse indicador tem, até porque ele está passando por um processo de revisão atualmente. Então é isso, vamos lá? Então, o IDEB, ele é composto por dados de aprendizagem em matemática e língua portuguesa, da principal avaliação educacional do país, o Sistema de Avaliação da Educação Básica, e ele é composto também por índices de aprovação escolar. Aqui a gente pode ver uma visualização da situação do país, né, da rede pública do Brasil, como a gente está no IDEB, olhando cada um dos componentes, o componente de aprendizagem, que está escrito aí aprendizado, e o componente que olha para as aprovações escolar, que aparece aí no slide como fluxo. A lógica do IDEB é os dois componentes são importantes. É importante um bom nível de aprendizagem, é importante um bom índice de aprovação escolar. A multiplicação dos dois, né, o produto dos dois, gera o IDEB. Então, a gente tem nesse exemplo um indicador de 6,02 para aprendizagem, 0,94 para o fluxo escolar, para aprovação, a gente chega em um indicador de 5,7. Mas não é tão simples assim, e é importante a gente se aprofundar um pouquinho mais no que, de fato, o IDEB mede. E o que é muito importante para tomar decisão em educação, seja por gestores escolares, seja por gestores de secretaria de educação, é o que de fato diz um indicador 5, o que diz um indicador 6, qual é um bom indicador de IDEB. E aí a gente precisa entender mais a fundo o que é esse componente de aprendizagem. O componente de fluxo escolar, né, os índices de aprovação, ele é mais fácil de interpretar, porque ali ele indica qual que é a situação de aprovação escolar numa média harmônica, que só serve para ajustar as taxas de aprovação, mas indica quantos alunos estão sendo aprovados, se é um alto percentual ou não. O componente de aprendizagem, que é padronizado de 0 a 10, já não é tão simples de entender. A gente precisa entender como foi feita essa padronização. E como foi feita? O IDEB, né, esse componente de aprendizagem do IDEB, ele é uma comparação de como o país evoluiu desde 1997, que foi a primeira avaliação nos moldes atuais. Esse indicador de aprendizagem vai refletir esse avanço. Um indicador de 5 no componente de aprendizagem reflete que o resultado nacional de hoje ele é equivalente ao resultado obtido no ano de 1997. Mas aí a gente precisa fazer um parênteses aqui, um ponto de explicação. É igual, mas num sistema que hoje é muito mais inclusivo. Em 1997, a gente tinha muitas crianças e jovens fora da escola, em especial no ensino médio. Mas vamos olhar essa fórmula aqui, que parece complexa, mas só tentar pegar um pouco do conceito que ela traz. Aqui a gente tem a indicação de quanto se evoluiu em relação a 1997, e para estabelecer esses indicadores que a gente está chamando de limite inferior e limite superior. Esses limites vão balizar o resultado desse componente de aprendizagem do IDEB. Se chega a 3 desvios padrão acima do resultado de 97, a gente vai ter um indicador equivalente a 10. Então, se o aluno tem um desempenho muito, muito acima do resultado nacional de 97, ele vai contar como um aluno nota 10 no componente de aprendizagem. Se ele tem um indicador muito baixo, em termos técnicos, 3 desvios padrão abaixo do resultado nacional de 97, ele é um aluno que vai pontuar zero. Aqui, vale se atentar que esses resultados são muito extremos, né? Então, o limite superior é um resultado muito alto, para quem conhece a escala Saeb, a gente está falando de uma pontuação de 322 em matemática, por exemplo, na quarta série, atual quinto ano do fundamental. E, da mesma forma, o indicador zero é um resultado muito baixo. Por que que isso é importante saber? De que é muito difícil uma rede ou uma escola tem indicadores próximos de 0 e próximos de 10. Porque esses extremos indicam alunos que têm um desempenho muito avançado ou muito baixo. E não é muito
não é muito razoável imaginar que todos os alunos de uma escola de uma rede vão estar no nível avançado ou todos os alunos vão estar no nível muito baixo. Isso tem acontecido em algumas poucas escolas agora, nos anos iniciais do ensino fundamental, mas é um fenômeno bem pouco comum. O que que a gente tem que tirar disso? De que não necessariamente as escolas e redes deveriam perseguir um IDEB 10. Há patamares que já indicam uma boa situação de aprendizagem. Se você chega num patamar de 7,5, 8, você já tem ali um alto percentual de alunos no nível avançado. Por outro lado, uma comunicação que o Ministério da Educação já fez de um indicador 6 sendo um indicador equivalente aos países envolvidos, não é talvez a melhor tradução, porque 6, em muitos casos, ilustra um alto percentual de alunos que ainda não têm um bom nível de aprendizagem. Então, o que a gente pode tirar aqui é um patamar entre 7,5 e 8, que aí já está cerca de um desvio padrão e meio, dois desvios padrão acima do resultado de 97, é um bom indicador para o componente de aprendizagem. Então, é isso que a gente tem que tirar, ter essa interpretação e essa sensibilidade do que significa um bom indicador de aprendizagem. O indicador de aprovação também é bom ter essa visão de qualidade. Então, o que que é um índice de aprovação bom? Isso vai variar de etapa para etapa, fundamental 1, fundamental 2, anos finais ou ensino médio, mas a gente deveria perseguir um alto percentual de alunos aprovados, 97%, 98%, 99%. É muito importante incorporar que taxas de reprovação ou abandono acima de 5% são taxas muito altas, porque isso gera um acumulado muito grande. 5% pode parecer pouco em um ano, mas o acumulado em 12 anos da educação básica vai gerar muitos alunos que não foram aprovados, pelo menos em um ano letivo. Vale destacar também, em relação ao componente de aprendizagem, ainda voltando, é de que essa comparação com 97 é a interpretação disponível, né, que o IDEB traz hoje, mas é uma interpretação que não é muito pedagógica, né? Apesar de eu ter dado uma orientação para vocês de como ler, de um patamar 7,5 ou 8, é um bom indicador, não é fácil interpretar o que esse indicador representa em relação ao percentual de alunos com aprendizado adequado, que é uma melhoria que talvez um próximo IDEB deveria direcionar. Agora, vamos ver como é a situação do Brasil e de alguns estados no QEDU? Então, vamos lá, vou navegar aqui um pouquinho com vocês. Aqui a gente tem, a página do QEDU, onde é possível ver os resultados nas diferentes etapas, anos finais, anos iniciais ou ensino médio. A gente traz os dois componentes que a gente acabou de ver nessa aula, e a gente pode ver os resultados em todos os estados. Se a gente tivesse em um estado especificamente, a gente poderia ver em todos os municípios. E aí não só o resultado geral, né, mas o resultado em cada um dos componentes. E a gente pode ter até um detalhamento dos indicadores de aprovação e os resultados do SAEB na escala SAEB. Então, também, né, para quem tiver interessado em se aprofundar ou fazer análises com o IDEB, o QEDU pode ser um recurso bem útil para vocês. Então vamos lá, vamos ver aqui o que a gente aprendeu nessa aula. Primeira coisa importante é o que compõe o IDEB, e o IDEB então sistematiza informações de aprendizado e aprovação escolar, aprendizado de língua portuguesa e matemática, e traz as taxas de aprovação escolar que estão dentro dos indicadores de rendimento. A gente aprendeu também que um IDEB muito alto representa que a grande maioria dos alunos tem um aprendizado muito alto e estão sendo aprovados. E aí, um IDEB muito alto, né, próximo de 10, indica até um cenário pouco crível assim, para que muitas redes possam atingir, porque a gente teria muitos alunos no nível avançado. Então, a gente aprendeu que é importante avançar no IDEB, mas tem um teto que talvez seja mais difícil de ser alcançado quando você chega em patamares, a partir de 7,5 e 8. Então, esse pode ser já um bom balizador de qualidade, pela própria fórmula do IDEB, que dá ênfase no resultado individual do aluno e não traz uma definição de qualidade. E esse é, portanto, um ponto de melhoria do IDEB. O IDEB deveria trazer uma definição de o que que a gente espera da sede de ensino. O que que é um patamar na escala SAEB de aprendizagem adequado? É 250, é 275? Porque, como a gente viu aqui na aula, hoje
o componente de aprendizagem do IDEB é uma comparação com o resultado de 97, sem ter por trás uma visão de qual resultado a gente espera que os alunos obtenham. Na verdade, a gente só tem uma perspectiva de como que a gente tem avançado em relação ao passado, que é um ponto que vários especialistas estão discutindo e que a gente espera que melhore no próximo IDEB. Então é isso, uma boa sequência de curso e bons estudos.